cabeça é meu rio. Esta nossa convidada tem uma história muito particular comigo. Ela me colocou no Carnaval Carioca. Foi a primeira vez que eu desfilei na Unidos de Cabo Sul. Terezinha Montes, essa doce figura que precisava de um reforço dos artistas, e nós fomos. A Alma da Cabrocha é o nome do seu livro. Foi lançado recentemente lá no restaurante no Leme. Nós estivemos lá. Esse é meu rio. Alma de Cabrocha, uma autobiografia cheia de samba. Terezinha Montes. Pois é, essa mulher segurou uma escola de samba sozinha. Unidos de Cabo Sul. Numa época em que as mulheres não lideravam quase nada. E com a sua força, embora a sua pouca estatura, e uma sabedoria de carnaval inigualável. Empreendedora, protetora dos sambistas, amiga de todo mundo. Terezinha Monte lançando seu livro diretamente da Fiorentina. Bom, conversar com Terezinha Monte é lembrar do passado, a pessoa que me deu alegria, me colocou no samba, na Unidos do Cabo Sul. Isso eu mesmo. Não desfilava em lugar nenhum na época. Nós fomos a seu pedido, um grupo de artistas, Monique Lafon e tem outras pessoas, que estou lembrando agora. Marta Anderson, uma turma da TV Tupi que fazia o Aqui Agora de tarde. Eu lembro disso. Foi todo mundo para Cabo Sul. Eu ainda não era presidente, mas eu já fui levando. E a Terezinha Monte no carnaval hoje em dia? Fica assistindo, participa? Eu fico dormindo. Tá muito, tudo muito igual. Eu não quero mais saber de carnaval. E esse livro versa sobre quê? É, esse aí conta a minha experiência na escola. Quer dizer, conta desde que eu nasci até chegar a Cabo Sul. Por quê? Porque quando eu vou ao julgar, as pessoas olham para mim e dizem assim: você não é aquela? Eu digo, aquela o quê? Aquela que era presidente da escola de samba? Aí eles querem saber onde eu nasci, que horas, o dia, meus pais, quem eram, onde eu morava. Então eu resolvi contar tudo. Como é que na época uma mulher dirigia uma escola? Como é que era? Era fácil? Olha, dirigir a escola não era difícil, não. O maior problema era a grana, né? Porque eu querer competir com os banqueiros era difícil. Mas a gente conseguia, a gente levava. E carnaval pra você, o que é hoje em dia? O que se chamaria o carnaval? Hoje em dia eu chamo carnaval de uma festa que já está superada, porque se não realmente modificarem as escolas de samba, a tendência vai ser acabar. Uma pena, né? Uma pena, com certeza. Terezinha Monte emocionada hoje na Fiorentina? Oh, lógico, imagina, tantos amigos, tanta gente aqui me prestigiando, tô adorando. Essa mulher é o berço do carnaval carioca, é uma precursora, uma heroína, uma batalhadora e uma vencedora. Gostou? Gostei de tudo isso e agradeço muito a você também ter participado dessa obra toda. Um beijinho. Beijão. Ah, eu conheço a Terezinha Monte desde pequena, porque minha mãe, junto com ela, foi as previdenciáveis, né? Elizabeth Nunes no Salgueiro e a Terezinha Monte na Cabo Sul. E a Russa também, as presidenciáveis, que a gente chama, as mulheres que começaram. Então a força da mulher no samba é muito forte. Se a gente tem uma escola como hoje tem, a beleza da mulher, a cultuar, todas essas formas, é a força da mulher que está nisso tudo. E eu como mulher e sambista, como eu sou cantora do Salgueiro, da área dos compositores, e da velha guarda-show, eu levo essa bandeira da mulher comigo. Então não podia faltar esse evento de uma grande amiga, uma guerreira do samba. E eu, como uma pessoa que amo o samba, quero manter viva essa chama e as memórias e essa identidade do samba. Bom, conversar com a Ana Bates Bloch é saber de tudo. Saber de Copacabana, saber do Copacabana Palace, saber do Chopin. Tô certo? Tá. Aniversário essa semana, né? Teve aniversário. Hoje é aniversário do Copacabana, mas a festa não será hoje. A festa dos 95 anos não será hoje. Eles estão fazendo... Hoje é 13 de agosto de 23. Foi quando construíram o Hotel Copacabana Palace. Mas Ana Bente, estamos aqui hoje nessa grande amiga do samba, Terezinha Monte. Ela botou no Carnaval Carioca, no desfile da Cabo Sul, quando ela e o marido dela tinham assumido aquela época, né? Então, ela botou no Carnaval. Desfilei pela primeira vez, desfilei alguns anos depois eu parei. Comecei a trabalhar lá de cá, né? Então, a Terezinha Monte é do coração, né? É a minha Virgínia Lange. Eu chamo ela de Virgínia. Virgínia é presidente da Unidos do Cabo Sul. Cabo Sul, exatamente. E fez um carnaval com o Adolfo como enredo. Lembro, claro. E foi por isso que eu a conheci. Eu não esqueço nunca, nós desfilamos na avenida, uma emoção inigualável que você, quando faz uma vez, não esquece mais. Então, eu estou sempre agradecida a ela. Ela está bonita, linda, vendendo saúde, e encontrei o meu amor, meu querido Haroldo Costa.
você que está... é o samba personificado. Imagina se eu não sei. Ana Benz, é o seguinte, e você está em casa parada, não pode. Você é uma mulher up to date, super up to date. Não, meu querido, muito obrigada. A gente faz uma coisinha ou outra, mas eu fiz no YouTube umas entrevistas e talvez continue a fazer. Sabe que televisão é um negócio que quando você começa a se comunicar com o mundo atrás dessa luzinha, você não quer parar mais. Você podia fazer um quadro no Gente Carioca. Olha aqui. Bora, vamos fazer. Vamos manter contato. Vamos manter contato, então. Tá bom? É isso. Obrigado. Obrigada, Fernando. E parabéns por se manter sempre assim, obrigado, fazendo coisas bonitas e levantando a gente. E mostrando nosso Rio de Janeiro, precisando tanto, né? É isso. Nós estamos há 7 anos no ar já. Graças Gente Carioca. A Deus. Parabéns. Beijão. Parabéns. Conversar com Haroldo Costa, conversar com o samba carioca, com o poder do Rio de Janeiro, das raízes do samba. Haroldo, quantos anos de samba? Todos. Todos. 100 anos, né? Quase. Eu estou no carnaval desde que eu nasci. Eu sou um carnavalesco permanente desde que nasci e acompanho o carnaval com a mesma paixão sempre, com o mesmo vigor de viver e gostar de carnaval. Como você? E você sempre nosso comentarista oficial, né? Do sambódromo e pela televisão. Não, eu sou aí, né? Eu sou, como eu disse, eu gosto de carnaval porque gosto mesmo, gosto de escola de samba, tenho amigos que não tem medo mais. Exemplo da nossa querida Terezinha Monte. Eu chamava a Terezinha quando ela era presidente do Unidos da Cabo Sul, todo mundo sabe, né, que ela foi presidente e brilhante, né? Eu dizia presidente de peito. É a nossa presidente de peito, no mais amplo sentido da palavra. Porque ela tinha o peito de brigar pela escola dela no meio das grandes figuras das escolas e tal. Ela se impunha pelo talento dela e pelo amor que ela tinha ao Cabo Sul e ao samba. Bom, esse ano já está escalado. É, esse ano... Fevereiro, né? Fevereiro. Princípio de março, melhor dizer. Princípio de março, né? Princípio de março. Eu estarei no Estalagem de Ouro, estou no Travel Channel, que é um canal americano, e no Globo News. Parabéns para você, sendo nosso baluarte do samba, nosso embaixador, deve ter outro embaixador, mas você é embaixador número um do samba, você é Gente Carioca. Muito obrigado, e você é muito mais do que isso, você é o Rio de Janeiro com a força, com a resistência que nós precisamos. Obrigado. Mauro, que prazer encontrar nesse lugar tão aprazível. Você que é um homem de Copacabana, jornal Posto 6 bombando sempre. Sim. Mas você veio ao Leme, você pode entrar no Leme? Posso, eu tenho passaporte. Eu tirei visto. E aqui na Fiorentina peguei o visto com Araquém. Lembra do Araquém? Não é da minha época. Mentira. O nome tá na parede, deve estar aí. É, eu sei, seu nome tá aqui. Tem que procurar. Que tá aqui, claro que tá aqui. Não, eu vim aqui prestigiar o lançamento da Terezinha Monte, esse livro que eu ainda não li, mas deve ser um sucesso total, deve ser super interessante. E valorizar sempre a arte e cultura, né? Porque é o que a gente está precisando nesse momento, né, Fernando? E a Terezinha é uma grande escritora, enfim, jornalista, participou de diversas revistas antigas, Cruzeiro, enfim, na parte de cultura também, ela está ligada com a Cabo Sul, escolas de samba, enfim. É uma grande presença, uma grande artista, uma grande personalidade nossa aqui de Copacabana. Jornal para vocês, lá em cima de tiragem, a tiragem. O Jornal Pois 6 está sempre lá em cima. O Jornal Pois 6, ele revive a cada lançamento, a cada edição. A gente consegue colocar uma edição melhor ainda na rua. Aí o Pois 6 vai bombando sempre. Mas tem o Via também, né? O Via agora está pegando toda a Zona Sul, exceto Copacabana, para não brigar com o Pois 6. Mas também está bombando. O Via está com umas matérias maravilhosas. A gente está cobrindo shows, cobrindo eventos, jantares e distribuindo nesses lugares também, né? Isso está sendo super bom. Aniversário de Copacabana você fez? Aniversário de Copacabana. Participou. Apresentado por? Um colega nosso. Bom, o aniversário foi ótimo, foi maravilhoso. O aniversário de Copacabana foi fantástico. E a gente vai repetir diversos. Bom, sucesso seu jornal, você merece. São dois jornais na Zona Sul. E vamos nos encontrar nos eventos sempre. Sempre eventos festivos. Sempre, obrigado Gente Carioca, obrigado Fernando. Obrigado Daniel, toda a equipe aí. É isso aí, Gente Carioca na área aqui no Leme. Leme tá bombando hoje. Terezinha Elisa, você que vem da revista, das mulheres precursoras do teatro brasileiro, a nossa Terezinha Monte também é uma precursora. Como é que você vê a Terezinha Monte? Eu sou amiga da Terezinha Monte, porque a Terezinha França, que era gerente do Banerj na época,
mãe da Carol, dessa menina linda que está aqui do meu lado, foi quem me levou para Terezinha Montes e nunca mais saí. Então, houve uma época que ela disse, não sabia quem ela ia colocar, talvez fosse o enredo, talvez fosse Tom Jobim, talvez fosse Roberto Marinho. Eu disse, por que não os Trapalhões? Quem deu a sugestão fui eu. Levei Terezinha Montes para apresentar ao Renato Aragão e foi aquele sucesso. Conversar com ele é conversar com o Sambódromo, conversar com o embaixador do samba. Você é o número um? É o número um, é o primeiro e único, é vitalício, né? O título vitalício. E como embaixador eu acho que desempenho um bom papel, né? Levando muitas recriações do samba, né? Alegria, né? Um momento de descontração, né? Que é o papel nosso, né? Eu, além de embaixador, eu abro o carnaval com Raul, Iso, Perna de Pau, quer dizer, aí vem a corte, é aquele lance maravilhoso que você conhece, sabe, né? Que é necessário pro carnaval. Sem aquilo não há carnaval. O que você diria para Terezinha Monte hoje? Ah, maravilhosa. Poxa, eu vim aqui, quando eu soube desse lançamento dela, eu fiquei encantado, porque eu acho que ela merece, ela é uma mulher maravilhosa, sua amiga, fez muito, né, pelo samba. E é como se diz, é nós, é gente, é nossa, entendeu? Eu acho que jamais poderia de deixar esse momento de vir aqui prestigiar, dar um abraço nela. Obrigado, e é muito cedo ainda, mas é bom carnaval para você. Obrigado. Falta muito. Não, você que pensa, o carnaval está mais agitado do que tudo. Você sabe que vai ter os ensaios esse ano, né? Janeiro em diante, começa o ensaio. Dia 14 vai voltar agora o pagode da cidade de samba, com o príncipe, o Reinaldo. Então, estou sendo convidado, convido você para ir lá. Tá bom. Vou chamar meu diretor, minha equipe toda, iremos lá. Valor. Obrigadão. Obrigado a você, um abraço. Bom, conversar com o Marley é um prazer. Nós que acompanhamos a Fiorentina há tantos anos, você revitalizou a Fiorentina, né? Isso foi muito bom, essa reabertura. Que acho que nunca fechou, mas você deu uma injeção, um gás maior. E para você, quem é Terezinha Monte? Estamos hoje num evento, né? Terezinha é um símbolo da cultura carioca, uma mulher que ama essa cidade e que já fez muitas coisas legais pelo Rio de Janeiro. Então, portanto, para a Fiorentina é uma honra. Ela está fazendo a sua noite de autógrafos aqui nesse templo, que é a Fiorentina, que é um sinônimo também de cultura, de arte, teatro, cinema, enfim, de tudo que envolve a carioquice e a cultura brasileira. Nós, carioca, nós de Copacabana, eu já virei muitas noites aqui. Eu já arranjei emprego aqui nessas mesas. Você sabe disso, né? A gente arranjava emprego aqui, artístico, claro. Eu tenho vários amigos, são atores, atrizes, que me dizem sempre... Omar, eu arranjei muito trabalho nas mesas da Fiorentina, o que, portanto, retrata a realidade do significado da Fiorentina para a cultura carioca, ou seja, aqui é um local onde as pessoas se encontram para se divertir, para se entretener e também até de arranjar um contrato de trabalho. Bom, já tem outras programações já programadas aqui? Tem, toda semana praticamente nós estamos fazendo noite de autógrafos. Os autores me pedem para fazer aqui o lançamento. E isso nos dá muito orgulho, e no caso particular da Terezinha, por ser uma grande frequentadora da Fiorentina e nossa querida amiga. Bom, parabéns por esse templo da cultura, né? Meu nome está por aí num pilastra, acho que é ali, está uma pilastra. Eu já subi uma vez, há muitos anos atrás. Obrigado, Omar Catito, você é um homem... É homem da noite, nosso homem da noite no momento. Está tudo tão difícil, né? Muito difícil, mas a gente tem... As coisas fechando, você sabe. Muitas coisas, o mercado sofrendo muito, mas nós temos que continuar acreditando, e é isso que eu estou fazendo, investindo no Rio de Janeiro. Bom, parabéns, muito obrigado, viu? Gente, carioca, agradece a sua presença no programa. Muito obrigado e parabéns pelo sucesso do programa. Terezinha Monte é um baluarte, né, do carnaval. Eu me lembro da Terezinha dirigindo... escola e era, vamos dizer, acho que ela foi primordial, foi uma das primeiras a dirigir escola como, né, porque era uma coisa mais, era masculino, né, e ela conseguiu. Ela é uma amiga, assim, agradável, tá sempre rindo, é uma pessoa do bem. Eu adoro Terezinha Monte. Monique Lafon. Oi. A autora nos lançou no samba, aquela época do Nido de Cabo Sul. Era uma diretora, a primeira diretora de escola de samba da época. Como é que você lembra daquela época? Claro que eu lembro. Naquela época a Terezinha me chamou um ano, segundo ano, terceiro ano. Eu fiquei 8 anos saindo nas escolas e em outras escolas também, graças a ela, né? Porque ela mandava ver, né? Botava a galera artística mesmo, os travestis todos. Era o máximo, era uma diversão.
Você continua no samba até hoje? Ou... Não, realmente é... não continuo, eu acho que não é nem porque... É porque não rola, não rola mais, né? A gente passa uma idade que tem um momento que só com muita mordomia mesmo. E não é mais o que era, né, Fernando? Aquela avenida tinha uma outra vibração, né? Ela não é que nem é hoje, aquele cimentão, aquela coisa que o som não volta, né? Que vem o delay, fica aquele delayed, né? Que eles chamam, né? Que o... Existem outros interesses do samba, né? Outros. Aí virou muito patrocínio, você tem que sair desfilando com a logomarca do ABC OD. Mas foi muito bom enquanto a gente esteve. A Monique, professora de teatro, que é o que está mais up no momento. É, há 20 anos eu, é o que me salva, né, querido? Dando aulas para todas as idades. Eu estou ali no Teatro Glaucio Gil, estou aqui na Santa Clara. E, enfim, a gente continua aí na estrada, né? É a forma que eu tenho de praticar. Para todas as idades, gente, é dos 14 aos 95, tá? Quer dar um telefone de contato, internet? Eu dou telefone celular, que a pessoa dá informação, que é Rio de Janeiro, 21 999 792302. Ok? Obrigado, Monique. Minha colega dessas batalhas todas. Obrigado. Esse aqui é um grande guerreiro, entendeu? É outro também que foi discriminado, que nem eu. Então a gente sabe o valor que a gente tem. E outras pessoas também sabem. Você é lindo. Amo você. A gente passa pro jornalismo, né? É um pulo. Não, bacana, bacana. É isso aí, na luta, né, meu filho? Sempre. Beijão. Bom, Monique Lafon, será ser uma estrela do cinema nacional e do teatro brasileiro, diretamente da Fiorentina. Os amigos vieram, os amigos do samba, os amigos do coração, os amigos de sempre. Terezinha Monte, um mito do samba. Esse é meu bem, esse é meu bem, esse é meu bem. E assim chegamos ao final. Lembrando, sexta-feira que vem tem mais. TVC Rio de Janeiro, Canal 6, da NET. E lembrando a vocês, meia-noite, hein? Pois é, vocês já sabem. Terça-feira estarei agora no ginástico, ali na cidade, lendo um espetáculo lindíssimo, um personagem, Olga, da Tardes de Outono, um chá de senhoras lindíssimo, que todos nós podemos passar por isso. A velhice chegando. Uma leitura dramatizada de Gualdino Caulisto. E dia seguinte estarei lendo também no Teatro Glaucio Gil, ao lado dessa estrelíssima Viviane Araújo, um espetáculo também imperdível. Terça-feira estarei ginástico, a leitura do Gualdino Caulisto, e quarta junto com essa estrelíssima, formosa, boa atriz, Viviane Araújo, no Teatro Glaucio Gil. E para vocês, uma boa semana, e vem prestigiar, ingresso livre, grátis, quero vocês todos lá, até semana que vem. Gente carioca. Na gente carioca. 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 Alô, gente carioca. Gente carioca. Gente carioca. Gente carioca. Gente carioca. Meu Rio. Gente carioca. Gente carioca. Gente carioca. Venham. Gente carioca.